Morre aos 94 anos Mariane Perretti, artista responsável por vitrais de Brasília e que transformou o STJ em uma obra de arte. A junção do vidro e concreto formando uma floresta imaginária. É quase impossível passar em frente ao Superior Tribunal de Justiça e não se impressionar com a obra localizada na fachada da corte. Em entrevista concedida para a equipe do STJ em 2013, Mariane Perretti conta que o painel foi um pedido de Oscar Niemeyer. Ele disse: agora você vai fazer o vitrai do STJ. Eu disse: o vitrai? Mas eu acabei de fazer um vitrai. Não, eu vou fazer outra coisa. Ele disse: o quê? Eu disse: coluna. Mas isso aqui me veio na cabeça, não é? De uma maneira espontânea, totalmente. Então, ele disse: tá bom, então desenhe as colunas. Eu desenhei as colunas, ele adorou. Intitulada Mão de Deus, a obra representa uma mão divina aberta, um olho vigilante, formas de pássaro e o que mais o espectador puder enxergar. A artista plástica francesa Mariane Perretti foi a única mulher a integrar a equipe responsável pelos prédios públicos que formaram Brasília, chefiada pelo arquiteto Oscar Niemeyer. Ao receber a notícia da morte da artista, o presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministro Humberto Martins, emitiu uma nota de pesar. O ministro destacou o legado deixado pela artista. Após cumprir com maestria a sua missão na Terra, a notável artista plástica Mariane Perretti deixa ao Superior Tribunal de Justiça um legado eterno de ousadia e genialidade. Mariane Perretti transmitiu com a sua obra a lição de todas as mulheres de que a justiça caminha de mãos dadas com a graça e a beleza na constante e perpétua vontade de dar a cada um o que é seu, em prol de uma humanidade mais justa, próspera, igualitária e fraterna. O presidente do STJ finaliza a nota prestando condolência e enviando uma mensagem de conforto para amigos e familiares. Em nome do STJ, rogo que a infinita misericórdia divina conforte a família e os amigos diante desta perda imensurável.